Olá, queridos, canal Apocalipse, final dos tempos, 9 de março de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou apresentar uma série de experiências que os irmãos estão tendo. Então são experiências assim bem variadas de olfato, de audição, são várias, né? Antes vamos pedir o like missionário, vamos ajudar esse vídeo a alcançar uma outra noiva. E ela participar de todo esse contexto que o Senhor tem nos dado, então dê o seu like. E noiva, somos todos nós que estamos esperando a volta do Senhor Jesus, o momento do arrebatamento, o momento do grande encontro. Então, amados, essa primeira experiência é de um irmão que vivenciou uma situação parecida com o arrebatamento, né? Então, vamos lá. É o irmão que tem essa conta, aconteceu no mundo, e inclusive é uma conta, queridos, que fala sobre notícias desse momento. Falou, a última que eu vi falava sobre a construção do templo. Então eu vou deixar o link aqui embaixo no primeiro comentário para você também conhecer esse canal. Ok, amados, então vamos lá. Forte, tive uma sensação parecida dia 1º ou 2 de março de 2021. Senti algo me puxando, forte, que sentia meu corpo pesado. Não conseguia me mexer. Quanto mais tentava, mais era forte e pesado ficava meu corpo. Me senti estranho, mas não senti medo. Cheguei a ver o espaço e a terra. Aleluia, confirmação de Deus. Eu tive isso, queridos, eu já saí do corpo uma vez. Quando a gente volta, a gente não consegue mexer. Nenhum dedinho, não consegue mexer absolutamente nada. Passa um tempo ali até que começa a se mexer. É algo forte mesmo. Ok, a próxima experiência é com relação a cheiros também, né? Experiência de olfato. A irmã Lorena Luzia que diz assim: já senti cheiro de pão saindo do forno ao assistir uma dessas lindas experiências. Olha. E relembrando a ceia, né? O pão relembra a ceia. O próximo é um irmão que teve experiência com vinho. Também senti cheiro de vinho ontem, mas azeitona à noite, quando estava trabalhando no meu quarto. Olha, cheiro de vinho e de azeitona. Azeitona nos lembra azeite. Tá todo mundo enchendo a lamparina de azeite, não é isso, irmãos? A próxima experiência é com louvor, com música. A irmã Marilene Milagre também teve uma experiência com vencear. Gisele, a paz de Cristo, amada, acordei no dia 7 de março de 2021 ouvindo louvor, vencear. O mestre chama, vencear. Mesmo hoje tu te podes saciar. Poucos pães multiplicou, água em vinho transformou. Vem faminto a Jesus, vencear. Então, queridos, esteja pronta aí para receber o seu louvor também, porque o Senhor vai te visitar. Outro louvor é da irmã Gisele, da conta Ainda Tempo. Paz do Senhor, irmã, nessa madrugada, às 2h40 do dia 6 de março de 2021, fui despertada com um som celestial, nem sei explicar. Foi tipo algumas cenas que já vimos quando cai estrelinhas nos personagens de desenhos, tipo quando tem fadas ou magias. Esse som foi muito forte no meu quarto. Só eu ouvi. Perguntei meu filho: você ouviu esse som? Ele me perguntou: que som? Aí entendi que veio do pai para me despertar. Foi lindo. Aí fui orar e tive uma visão bem rápido. Vi milhares de pessoas de branco subindo. Elas estavam entre as nuvens. Foi isso. Maranata, vem Senhor Jesus. Então, aqui teve experiência de audição e teve experiência de visão também. O Senhor está repartindo, está compartilhando as experiências de uma forma assim muito generosa. Aí é o coral, foi um irmão ou uma irmã, irmã Tamires, que teve experiência de ouvir um coral. Ai, que lindo! Testifico que a irmã tem ouvido. Deus, na sua infinita misericórdia, também me agraciou várias vezes com esse coral, de inúmeras vozes, com instrumentos tocando.
realmente é clássico, é lindo e numeroso, milhares e milhares de vozes. É a mesma experiência. Que maravilhoso, Jesus. Obrigada, papai. Eu também tive essa experiência já há muitos anos atrás com o coral. É algo lindo, queridos. É algo que é de uma excelência assim, difícil de entrar em detalhes. Tem que ouvir para conseguir perceber a excelência da qualidade da música. E acontecerá que nos últimos dias, diz o Senhor, que do meu espírito derramarei sobre toda a carne. Atos 2:17. Então, amados, esteja pronto aí para vivenciar os momentos que o Senhor tem para compartilhar nesses últimos momentos aqui do tempo da graça, porque tá acabando. Maranatá, o Espírito e a noiva dizem: vem, vem para já, vem para logo, vem para agora, Senhor, porque a sua noiva já lhe espera. Muito obrigada por você ter vindo até aqui. Deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Que Deus nos abençoe.